Bom dia. Bom dia. O Globo Rural de hoje vai mostrar um produto típico da Itália que é fabricado há tempos no Brasil. Ele gera renda para pequenos produtores e movimenta o turismo e a economia de uma região inteira. A gente veio até o município de Venda Nova do Imigrante, na região serrana do Espírito Santo, para conhecer o socol, um tipo de presunto cru de origem italiana, uma tradição de família. Ele representa aquilo que a alta gastronomia prega. Eu estou comendo um produto que foi o primeiro no mundo criado dessa forma. Chegou a hora das chamadas lavouras de inverno ou safrinha. Você vai ver reportagens sobre o assunto no programa de hoje. Em Goiás começou o plantio do girassol. Neste ano, o estado deve produzir 36 mil toneladas da semente. Produtores do Centro-Oeste apostam no trigo sem irrigação como alternativa de plantio para safrinha. Em Mato Grosso, demora para terminar a colheita de soja, atrasou o plantio de milho. Ainda assim, as lavouras têm se desenvolvido bem. Com o fim do embargo à exportação da carne brasileira para o mercado chinês, frigoríficos do oeste de São Paulo já estão prevendo a retomada dos abates na próxima segunda-feira. Um cavalo que tirou um período de férias e daí não quer mais deixar o dono montar. Em São Paulo a gente vê como corrigir isso. Em Mato Grosso, os trabalhos da colheita da soja e o plantio do milho sofreram alguns atrasos. Mesmo assim, a safra deve ser boa. O Pedro plantou 330 hectares de milho na propriedade dele em Campo Verde, no sudeste de Mato Grosso. 18% a mais que na safra passada. Crescimento que só foi possível porque ele conseguiu semear o cereal dentro do período considerado ideal, a chamada janela de plantio. Do dia 1º de fevereiro ali até o final de fevereiro, no máximo, estourando, a gente tem uma janela boa, pegando um pouco mais chuvas no mês de março, até um pouquinho em abril. Esse ano eu consegui plantar até dia 28 de fevereiro. Em 2022, o agricultor finalizou o plantio fora da janela, no dia 15 de março. Em relação ao ano passado, é para ter um ganho aí de 30, 40% do que eu colhi. Aqui na região, a realidade da maioria dos produtores é diferente. O plantio foi feito com pelo menos 10 dias de atraso na comparação com a safra passada. Ainda assim, as plantas têm se desenvolvido bem. E a estimativa é que a produtividade fique acima da temporada anterior. É o caso do seu José Lazzarini, que tem fazenda no município de Dom Aquino. Ele espera colher 120 sacas por hectare, 30 a mais que no ano passado. Por outro lado, teve que diminuir a área de plantio de milho, porque a falta de chuva entre novembro e dezembro e o excesso dela em janeiro atrasaram a retirada da soja do campo. No ano passado nós plantamos em torno de 700 hectares de milho, esse ano nós reduzimos em torno de 20% da área de milho em função do atraso da janela e colocamos sorgo nesse percentual da área para compensar a parte do atraso da janela do milho. E o risco ao produtor que plantar fora da janela não se resume apenas à produtividade. Até mesmo a franquia do seguro rural, por exemplo, só vai cobrir os prejuízos na lavoura causados por problemas climáticos se o milho for semeado dentro do período considerado ideal. Existe um zoneamento agrícola, né? O seguro trabalha em cima disso. Quando o produtor excede a janela de cobertura do seguro para aquela região, você comunica o seguro e eles tornam o valor daquela área que você não vai ser assegurado. 20% da área de milho em Mato Grosso foi plantada fora do período ideal. Mesmo assim, a estimativa é de safra recorde no estado, mais de 46 milhões de toneladas. No Cerrado Brasileiro, cresce a aposta no trigo como segunda safra. Os agricultores contam com variedades adaptadas ao clima da região que não dependem de irrigação. O solo não descansa por aqui. Mal saiu a soja, já começa o novo plantio. Na propriedade do José Guilherme, no Paranoá, Distrito Federal, a safrinha traz variedade para o campo. Os 1.000 hectares foram divididos em 4. Uma parte de milho, outra de milheto, sorgo e agora trigo. Olha, eu comecei plantando 25 hectares,
né, numa área aqui, num plantio tardio assim que nem esse, como uma experiência. E desde lá, cada ano eu tenho aumentado um pouco a área, tem anos, esse ano eu acredito que vai ser em torno de uns 200 hectares, 250 hectares. E tem sido uma cultura assim interessante. Na última década, a cultura, que é típica do sul do país, tem ganhado espaço no Cerrado, explica o pesquisador da Embrapa Trigo, Jorge Henrique Chagas. Ela é uma opção para aproveitar melhor o período ideal de plantio, após a colheita da soja. O trigo fornece o produtor uma opção de janela um pouco mais estendida, né, de cultivo aqui na região, de segunda safra. Porque às vezes o clima já atrasa o plantio da soja, atrasa, consequentemente, atrasa a colheita, né, e vai, né, encavalando esse período de cultivo. O trigo safrinha é plantado até o fim de março aqui no Cerrado e estará pronto para a colheita em pouco mais de 3 meses. Nesse período, a cultura não recebe irrigação. Água, só o que vier da chuva, normalmente umas 3 ou 4 durante todo o ciclo de desenvolvimento da planta. Quem manda aqui é São Pedro, é uma lavoura já plantada bem no final da nossa estação chuvosa, né? Mas o trigo é uma planta que aguenta muito assim a falta de chuva. Com isso, José Guilherme espera colher 2,5 toneladas por hectare. Esse resultado só é possível no Cerrado graças às variedades de trigo desenvolvidas pela Embrapa. Elas são mais adaptadas ao clima seco da região. Na propriedade do Gabriel Triaca, o plantio foi há 15 dias e o trigo já brotou no campo. Dos 150 hectares de safrinha, metade é destinada ao cereal. A escolha pela cultura levou em conta, primeiro, a rentabilidade. A gente espera aí em torno de 50 sacas por hectare, isso vai dar aí umas 3 toneladas, né? E o custo do trigo está girando hoje, eu fiz as contas ali, vai ficar em torno de R$ 2.500 por hectare. No fritar dos ovos aí, acho que a gente vai ficar aí numa média de R$ 2.000 líquido por hectare. É muito bom você pensando numa safrinha, né? Nesta safrinha, a colheita no Distrito Federal, Goiás, Minas Gerais e Bahia está estimada em 400 mil toneladas só de trigo não irrigado. Outra lavoura que ocupa os campos do Cerrado nessa época é o girassol. Os agricultores goianos esperam uma boa safra. Na fazenda do seu vô Neymar, em Buriti Alegre, no sul de Goiás, a plantadeira já está riscando o chão. Há 8 anos, o agricultor aposta no cultivo do girassol. Nesta safra, a área plantada passou de 500 para mais de 1.200 hectares. Agora, no período da safrinha, a gente planta milho e girassol, no nosso caso, mas tem colegas que plantam milho e sorgo, né? Ninguém aposta só no milho porque existe uma janela ideal de plantio. E essa janela que a gente diz, ela é curta. Ela se encerrou em 28 de fevereiro. A janela de plantio do girassol também está mais curta este ano e vai até o fim deste mês. O problema é que as chuvas de janeiro e fevereiro acabaram atrasando a colheita da soja e, consequentemente, o início da safrinha do girassol. O girassol é uma cultura mais resistente e não depende tanto da chuva na fase de desenvolvimento da planta e enchimento dos grãos, fator que despertou a atenção do Cristiano. Ele decidiu plantar 300 hectares na fazenda que fica em Itumbiara. Abril e maio, né, as chuvas já são escassas, né? Mas se a gente der a sorte de pegar uma chuva na floração e uma na granação, como a cultura do girassol é bastante rústica, a gente pode ter a possibilidade de chegar na expectativa de produção que a gente acredita a ter. Goiás é o maior produtor de girassol do país. Segundo a estimativa da Conab, a área cultivada no estado deve ser de 25 mil hectares, cerca de 4% menor do que o ano passado. Mesmo com a redução de área, os agricultores esperam colher 36 mil toneladas da semente, uma alta de 65%. É que em 2022, o clima não ajudou e a produção acabou tendo uma grande quebra. Parte ali que a planta mais precisa de água é no início, quando ela está germinando ali no solo, que ela vai precisar de bastante água, porque ela não está tão desenvolvida. E depois na floração e enchimento dos grãos, que é a fase ali que ela está florescendo e precisa de muita carga de nutrientes para produzir grãos. E foi nessa fase aí que faltou água. As projeções animam quem apostou no cultivo das flores, que rendem muitas sementes. O girassol é muito difícil dele te dar prejuízo. Ele pode até não te dar lucro, mas é difícil te dar prejuízo.
As sementes de girassol são usadas principalmente na fabricação de óleo de cozinha e na alimentação de aves. O excesso de chuva já foi um tormento na região sul e sudeste este ano. Agora, causa muito sofrimento em parte da região nordeste e norte do país. No Tocantins, as fortes chuvas estão danificando as estradas. Uma das mais prejudicadas é a BR-226, conhecida como Belém-Brasília, principal via de escoamento da produção de grãos de Tocantins e Goiás para os portos da região norte. Em Araguanã, no norte do estado, as enchentes obrigaram mais de 150 pessoas a deixar suas casas. A previsão é de ainda mais chuva nos próximos dias para o Tocantins. A situação no estado de Rondônia é grave. Em Nova Brasilândia do Oeste, pontes foram arrancadas e as estradas estão intransitáveis. Mais de 1.000 famílias foram afetadas diretamente pelos estragos das chuvas. Em Alta Floresta do Oeste, também há estradas interditadas. O escoamento da produção agropecuária foi comprometido por falta de condições de transporte. No Piauí, os temporais também estão causando transtornos para os agricultores. Na região sul, uma barragem se rompeu, destruindo uma estrada e deixando famílias isoladas. Ainda na região sul, uma outra barragem transbordou e acabou inundando plantações de milho e de feijão. No Maranhão, a situação é catastrófica. A enchente do rio Grajaú inundou casas e áreas de produção nos municípios de Pio 12 e Bela Vista. Animais tiveram que ser retirados às pressas para não morrerem afogados. Estão agoniados tirando os gados que estão ilhados. Se não tirar, os sativos vão morrer porque não tem para onde ir, muita água. Do alto dá para ver o tamanho da destruição. Vegetação nativa, roças, casas, tudo desapareceu em meio ao mar de lama numa velocidade assustadora. O desastre atingiu 7 comunidades da zona rural de Santa Luzia, na região central do estado. As estradas foram bloqueadas, interrompendo completamente o acesso às localidades. O Centro Tático Aéreo e o Corpo de Bombeiros montaram uma força-tarefa para procurar desaparecidos e resgatar sobreviventes. Quem passou a noite esperando por resgate, como Iox e a família, teve que improvisar um abrigo. A casa dele foi destruída pelo deslizamento. Subimos para lá, para a nossa roça lá na Chapada e ficamos lá à noite, lá, nós todo mundo dentro de um barraco lá. Dentro da roça? Dentro da roça, mais tranquila. Porque ninguém confiava em dormir mais lá embaixo, embaixo das serras. Daqui do local de apoio, a comunidade mais próxima fica ali, atrás daquela mata. Parece perto, mas para chegar até lá, só de aeronave. Praticamente todas essas pessoas viviam na região trabalhando no plantio de lavouras, criação de animais. Teve quem ficasse apenas com a roupa do corpo e que agora vai precisar de forças para recomeçar. Eu pensei, meu filho chegou todo molhado, perdeu tudo, as coisas dele lá, tudo. O trauma que fica é tão grande que Lani desistiu de voltar a viver no campo. Mas não tem como não, não tem como de jeito nenhum, porque as casas onde a gente tinha não pode dar serra, a serra quebrou tudo agora. Aí a gente pensa na gente numa criança dessa, né? Porque de noite, meu irmão, nós botamos a gente nós na cama e só pedindo a Deus pra amanhecer o dia, porque sem energia, né? Aí agora nós pensamos de ficar mesmo na rua. Olha a situação, né? Famílias indo morar na rua. A gente espera que todas essas pessoas possam voltar logo para a terra delas. Muito triste. E você vai ver a seguir. Este é um biofertilizante, adubo classificado como? Se eu uso um orgânico, eu posso usar um químico, um mineral? E o organo mineral? Em que plantas aplicar? Quando aplicar? Atendendo a pedidos, hoje a gente fala da diferença entre os adubos. Ser numa grande plantação ou num vasinho aí da sua casa mesmo, o adubo é fundamental para o desenvolvimento das plantas. E existem muitos tipos no mercado, né, Cris? São muitos, César, pois o Marcelo José Teles, de Itamonte, Minas Gerais, trabalha numa granja de galinhas como vendedor de composto de aviário e quer esclarecer a clientela. Ele faz a seguinte pergunta para a gente. Qual a diferença entre os adubos químico, orgânico e organo-mineral? Vamos ver a explicação com o Nelson Araújo.
Para você que não é do ramo, primeiro uma explicação sobre o que o Marcelo está falando. Ele trabalha numa granja em Itamonte, sul de Minas. Produção de ovos em grande escala. Diariamente, toneladas e toneladas de esterco de galinha são recolhidas da granja e levadas para um grande pátio. Aqui, pó de serra ou maravalha de madeira são misturados ao estrume. Durante um mês, esse material é batido, revirado, vai perdendo umidade, até se transformar naquilo que é chamado de composto orgânico de aves. Qual é a diferença disto com outros tipos de adubo? Agora é de Inconfidentes, também no sul de Minas, que vamos falar. Marcelo, este é o depósito de adubos da Fazenda Escola do Instituto Federal de Inconfidentes. Uma escola tradicionalíssima, tem 103 anos de vida. Aqui tem fertilizantes destinados tanto aos plantios de ensino como para pesquisa. Existem dezenas de tipos de adubos e, gentilmente, didaticamente, o Cauê Trivelato, que é doutor em agronomia, nos preparou uma amostra básica. Deste lado, um demonstrativo dos químicos, deste outro, um demonstrativo dos orgânicos. Cauê, tirando o fato de que os químicos são mais coloridos, qual a diferença principal entre eles? A diferença principal é que os adubos químicos são industriais e os adubos orgânicos são naturais. Esses adubos, eles são minérios extraídos de jazidas e a partir desse minério bruto, ele vai para uma indústria, são processados por funções químicas e físicas para poder ter esse resultado final desses adubos. O professor Cauê separou aqui um nitrogenado, a síntese do gás nitrogênio, que é o adubo mais requerido pelas plantas. Ajuda a crescer, concentrar proteínas, entre outras coisas. Este é o potássio, o segundo mais requerido na lavoura. Fundamental para o enchimento dos grãos, o amadurecimento das frutas, por exemplo. E este é o famoso NPK, frente ampla, talvez a combinação mais usada, misturando nitrogênio, fósforo e potássio. Importante ressaltar que o fósforo é o elemento que dá energia para a planta, essencial na formação das raízes. E esse de cá aqui é o calcário. É o calcário. O calcário é aquele que tem vários tipos, o calcítico, isso. O dolomítico. Temos vários tipos, mas a função é a mesma, é equilibrar o pH do solo. O calcário a gente usa para melhorar as características físicas do solo, a gente reduz a toxicidade do alumínio no solo e a gente consegue disponibilizar melhor esses outros nutrientes para as plantas. O Brasil importa quase 80% dos chamados adubos químicos, que tem dois problemas e uma vantagem. O impacto da produção desses adubos, além do desmatamento nas jazidas, enquanto ele está na indústria, é um material que consome muita energia para ser produzida, uhum, e que no processo produtivo físico e químico que esses materiais passam, também há emissão de poluentes na natureza. Além disso, a aplicação em excesso provoca contaminação da atmosfera e dos cursos d'água. Porém, beneficiam a lavoura num tempo bem rápido. É um adubo que tem uma resposta imediata para a planta. Isso já não acontece com os chamados adubos orgânicos, que têm uma liberação de nutrientes mais lenta e gradual. Como exemplo, Cauê nos separou aqui amostras dos clássicos esterco bovino e humus de minhoca, também casca ou palha de café, pellets de lodo de tratamento de esgoto, cama de frango, o composto já desenvolvido. Como exemplo de adubo orgânico líquido, dois alunos do Instituto Federal nos mostram um preparo feito com esterco fresco de vaca, água, porções de fosfato natural, ácido bórico, calcário e, veja só, leite mais açúcar mascavo. Isso tudo junto, misturado e descansado por 2 meses no verão, 3 no inverno, é um biofertilizante para ser aplicado no chão, perto das raízes. Tanto esse líquido como o orgânico seco compensam a demora para agir na planta, com vantagens importantes, segundo o professor Cauê. Esses tipos de adubo, ele melhora a estrutura do solo. Uhum. Ele adiciona matéria orgânica e melhora a porosidade do solo, melhora a retenção de água,
melhora a absorção de água desse solo, consequentemente, reduz a perda de nutrientes. E aí retomamos a pergunta. Não daria para juntar as vantagens do orgânico com as vantagens do químico? Marcelo, de Inconfidente Sul de Minas, nós viemos para o centro de São Paulo, município de Botucatu, campus da Unesp, a Universidade Estadual Paulista, conversar com um especialista em fertilização de solos, Roberto Lira Vilas Boas, professor de adubação. Professor Lira, aqui estamos na área de compostagem da universidade. Nesta área, o composto é gerado com a mistura de palha de arroz com matéria verde de poda de árvore, descarte de frutas e legumes de mercados, quitandas e supermercados, mais restos de comida de restaurantes e cozinhas de escolas municipais. Olha, está quase 70 graus aqui, porque eu não estou conseguindo enfiar muita mão para dentro, não. O professor Lira não está entre os que opõem químico versus orgânico. Prefere equilibrar as qualidades do que ele chama de inorgânico em vez de químico com as do orgânico. Nelson, se a gente for fazer um histórico da fertilização no Brasil, na década de 60, basicamente se utilizava adubo orgânico. Uhum. A partir da instalação das fábricas de fertilizante mineral, que foram na década de 70, a resposta muito rápida, passaram todo mundo a trabalhar com adubo químico. Químico e inorgânico. Mineral. E o inorgânico. E hoje, né, chegou-se à conclusão que não pode ser um lado ou o outro. Ah, esse equilíbrio é um equilíbrio muito importante. Uhum. Eu acho que nós evoluímos nesse sentido. Uhum. De hoje enxergar o organo-mineral como uma saída importante para a agricultura. Organo-mineral. Se nunca ouviu, guarde esse nome. Vem ganhando prestígio. É a combinação de um composto com potássio, magnésio, um nitrogenado, por exemplo. O agricultor pode aplicar um e logo em seguida o outro. Juntos, os dois tipos de fertilizantes, além de melhorar a estrutura do solo e reduzir as importações de químicos, têm ação dupla para atender a planta em diferentes estágios de desenvolvimento. E aí fala, por que estão inventando um adubo misturado? Porque também tem suas vantagens. O que acontece é que o adubo inorgânico, que são sais, eles não alteram as propriedades físicas do solo nem biológicas. Já o orgânico, ele faz isso muito bem. Quando eu faço o mix, eu tenho um atendimento maior, um período maior de atendimento à planta. Uhum. Por causa de uma liberação rápida pelo inorgânico e uma liberação mais lenta pelo orgânico, do ponto de vista químico. Então, Marcelo, essa aqui é uma prática bastante interessante para você aí. Chuvas intensas fazem lavar rapidamente os nutrientes e essa liberação lenta vai fornecendo como se fosse comida de colherada para a planta. Claro que, sendo o Brasil um campeão mundial no uso de adubos químicos, não será fácil atender a demanda nacional pelo organo mineral. Mas o professor Lira acredita que essa será a tendência. Microgranulados assim, granulados, farelados com características organominerais, já estão no comércio regular de produtos agrícolas. Os resultados dessa mistura do organo mineral, eles são excelentes. Então, quando possível, né, com preços compatíveis, essa utilização deve ser incentivada. O professor Lira disse também que, por enquanto, o organo mineral é mais usado em áreas menores de cultivo. A produção desse tipo de adubo ainda não é suficiente para atender grandes lavouras de grãos. Daqui a pouco a gente responde a dúvida do Railson de Mato Grosso. Ele diz que tem um cavalo como esse daqui que é bem manso, só que de uns tempos para cá o bicho não deixa mais ele montar. O que será que aconteceu? As folhas da palma forrageira estão apodrecendo. Nós vamos explicar o que causa isso e como o produtor pode evitar o problema. O Clayton tem um cultivo de palma forrageira, mas as plantas estão ficando assim, olha só, podres. O que será que aconteceu? A palma forrageira é uma planta resistente ao calor e à falta de água. Por isso mesmo, serve de alimento para o rebanho nordestino em momentos de seca. Esta fazenda, em Boa Vista, na Paraíba, tem 20 hectares de palma. Essa plantação que nós estamos, de palma forrageira, tem o mesmo problema do Clayton, que mandou a dúvida para a gente. As plantas estão com essa aparência, assim,
mais escura nas pontas. Qual que é esse problema, Isaías? Esse problema chama podridão seca escamosa. Uhum. E é um fungo que, chamado citalídeo, ele causa essa morte celular, esse apodrecimento. O fungo ataca pelas bordas da palma e pode tomar toda a planta. Quando a planta vai chegando no estágio final de apodrecimento, como essa, por exemplo, aqui já vai tendo uma associação de fungos, de problemas. Então, começa com citalídeo e depois vem surgir outros problemas. O palmo vai perdendo folha, vai perdendo, tendo queda na produtividade. A palma é uma espécie de poupança para o sertanejo. Muitos guardam as plantações esperando a próxima seca. Só que o citalídeo ataca principalmente palmais antigos, com mais de 2 anos de vida. Aí vem anos sucessivos de bons invernos, então o produtor não vai coletar a palma para dar aos animais. E aí o fungo fica se disseminando, se alastrando. É o típico dessa plantação. A principal forma de controle é a colheita da planta, fornecer para os animais para renovar a plantação. O agrônomo explica que a planta contaminada perde nutrientes, mas ainda serve de alimentação para o gado. E aí é pensar na prevenção. Essa variedade de palma, a orelha de elefante, é uma das mais suscetíveis ao fungo. Cultivar outras variedades, não plantar apenas uma variedade. Pode misturar a variedade com outras? Com certeza, pode sim. Para diversificar o palmal, o agrônomo sugere o cultivo da variedade palma miúda, também chamada de palma doce, e da orelha de elefante africana. E mais uma pergunta, agora do Antônio Milete, de Goiás. Ele quer saber que planta é essa aqui com esses balões ocos. Olha, Antônio, de acordo com o nosso consultor, o agrônomo Shukichi Kurosawa, essa é a planta balão. Ela tem esse nome justamente porque seus frutos parecem balões translúcidos, com essa cor verde clara aí. Essa espécie é nativa do sudeste da África e é muito usada para enfeitar parques, jardins. Mas, atenção, as folhas e o caule da planta balão produzem um tipo de látex leitoso que é venenoso. Então, muito cuidado com o manuseio. O nosso assunto agora é cavalo. O Railson Silva, de Araputanga, Mato Grosso, diz o seguinte: tem um parto de milha muito dócil que fazia até provas de laço. Fiquei um tempo sem mexer com o cavalo e quando fui montar, ele empinou, caiu para trás. E desde o ocorrido, não me deixa mais subir em sua garupa. Vamos ver o que pode ter acontecido e o que fazer daqui para frente. A Universidade do Cavalo é um centro de treinamento em Sorocaba, São Paulo. Recebe animais de várias raças para doma ou treino, em diferentes modalidades esportivas. O Aloysio é veterinário e também treinador. Nessa gravação, a gente vai ter a ajuda do Aloysio e também desse moço aqui, que é quem, Aloysio? Bom, esse aqui é o Hip Hop, é um puro sangue lusitano, de 10 anos de idade. Um cavalo manso. Cavalo manso, experiente. E está acostumado com a montaria? Acostumado a montar, dar aula, a participar de competição, acostumado. Pelo visto, é mais ou menos isso que o Railson tinha lá e fala pra gente que de uma hora para outra ele parou de montar, voltou e deu errado. O que será que ele fez de errado ali naquele dia? Quando você vai voltar um cavalo das férias, o cavalo não esqueceu, ou de um período de folga, o cavalo não esqueceu como é que usa a sela. É, o cavalo não volta a ficar chucro, não domado, nada disso. Mas ele volta a ficar preguiçoso, é como você que vai pra praia, fica de shorts 10 dias, depois para você vestir calça e trabalhar, né? É um pouco chato. Então, a forma como você aperta a barrigueira, por exemplo, no todo dia, mas principalmente no retorno das férias, da folga, é muito importante. Como que faz, Aloysio? Tanto faz nas barrigueiras de fivela como nas barrigueiras que não tem fivela, você sobe um ou dois furos, dá um tempinho, você pode até, quando você está na volta da folga, girar, passear, puxar o seu cavalo um pouquinho, alguns passos, para a sela se acomodar nele. Daqui a pouco eu venho de novo. Daqui a pouco, o que eu quero dizer, às vezes 15, 20 segundos, né? Nada de muito tempo. Aperto mais um, pronto. Cheguei num ponto que eu sei que a sela não vira, não vai cair, ao mesmo tempo que ela não está muito apertada. Se ele apertou de uma vez, o cavalo se incomoda, estufa a barriga e vem para trás. E às vezes, o que pode ter acontecido também é ele ter montado no cavalo com o cavalo todo rígido, estufado, e aí
às vezes empina, enfim. E cavalo é bicho que se acostuma fácil, para o bem e para o mal. Basta uma vez para ele achar que a experiência vai ser sempre igual. Precisa mudar o jeito e recomeçar em marcha lenta. Então, passear o cavalo com calma, sem exigir o máximo dele na primeira semana, puxar o seu cavalo com outro cavalo, colocar a sela e deixar ele comer um feninho amarrado. Você vai criando de novo, mesmo nos cavalos como esse daqui, que é super pronto. Railson, isso tudo que o Aloysio estava mostrando para a gente não é para demorar dias e semanas, não. É no dia do retorno, é isso, Aloysio? Na hora de voltar das férias. É, no, na hora que você volta, talvez você leve aí um, dois ou no máximo três dias fazendo isso, repetindo um pouquinho, para você desenferrujar o cavalo das férias. Até chegar a hora que você tanto quer, que é a hora de montar, isso, Aloysio? Pois é, agora é a hora de passar a perna e aproveitar. Olha só, depois de todas essas dicas, nós esperamos que o Railson possa voltar a montar o cavalo dele tão querido, né, Cris? Pois é, com um pouquinho de paciência vai dar tudo certo. Você também pode participar do nosso programa pelo WhatsApp, recebemos fotos, vídeos e mensagens de texto também. Só não vale áudio. Anota o número aí, 11 98895-5505. Não esqueça de colocar seu nome completo e o seu município. Vamos conferir agora os eventos da semana, começando com um internacional, olha só, a Feira de Agricultura, Pecuária e Alimentação de Braga, Portugal. Em Minas, Congresso de Fruticultura em Janaúba e Circuito de Cafeicultura em São Sebastião do Paraíso. Festa da Colheita do Pinhão em São Joaquim, Santa Catarina. Feira de Tecnologia e Negócios em Campo Novo do Parecis, Mato Grosso. E em Rio Verde, Goiás, tem a Tecnoshow, uma das maiores feiras agropecuárias do país. E depois do intervalo. China retoma as importações de carne e anima os criadores. No Rio Grande do Sul, a falta de chuvas prejudica a produção de erva-mate, mas mudanças no manejo e no cultivo estão melhorando a qualidade do produto. E as condições precárias de uma escola quilombola do Tocantins. Rio Grande do Sul está na época da erva-mate usada para fazer o chimarrão. Apesar da produção menor, a qualidade do produto está deixando os agricultores satisfeitos. O Fabiano cultiva erva mate há mais de 30 anos em sua propriedade de 10 hectares em Arvorezinha, região central do Rio Grande do Sul. Este ano, ele espera colher 80 toneladas, quase 30% a menos do que em 2022, consequência da falta de chuvas. Mas, por outro lado, a qualidade do produto está melhor. Devido às novas técnicas que a gente vem implantando com análises de solo, cobertura verde, palhada, essas coisas, para o bem-estar nosso e das plantas que a gente vindo agora nesses anos de estiagem, onde que está sombreada, a qualidade dela é bem diferente. 14 mil famílias vivem do cultivo de erva-mate no Rio Grande do Sul, de acordo com dados da Emater. A qualidade dos ervais reflete diretamente na fonte de renda desses produtores. Hoje dá R$15 por arroba, hoje se tiver, tu tirar todo ano 3 mil arrobas, te ajuda no final do ano com R$45 mil. O Cláudio tem 8 hectares de erva mate em Mato Leitão. Ele começou a implementar técnicas de sombreamento ano passado e de lá para cá viu a qualidade de sua produção melhorar. Deu bastante diferença na folha verde, ela ficou mais verde, ela ficou mais viçosa, a planta, parece que ela deu mais qualidade. A tabuinha, no caso, na parte que pega o sol da entrada da tarde, isso é muito importante para dar a sombra no, na raiz da erva, que daí não dá temperatura do solo, não fica tão quente para a raiz. O ano passado eu perdi em torno de 40% da muda nova plantada, esse ano acabei perdendo uns 10%, nem isso. Onde é que não tem nada de palhada no solo, que o solo está limpo, teria 50 graus, foi a medição. Aí passando para cá, onde é que tem a palhada embaixo dos pés de erva, foi medido, está com 37,9. Então isso dá uma diferença de 15 graus, onde é que a erva se desenvolve melhor. Para os extensionistas rurais, essas técnicas de manejo colaboram também para a adaptação das plantas às estiagens, cada vez mais comuns no sul do país. As erveiras, ano passado, estavam com um estresse térmico, um estresse hídrico muito maior do que esse ano. Elas produziram muita semente, o que não é desejado lá na indústria. Esse ano também estamos tendo estiagem, mas as erveiras já mostrou uma adaptação. Elas já mostraram uma resistência a essas altas temperaturas e estão botando mais brotação e menos sementes. Vamos a mais um giro de notícias?
Em São Paulo está na época do caqui e a expectativa é de uma safra boa. Apesar das fortes chuvas que têm atingido o Cinturão Verde do estado, principal região produtora da fruta, a colheita deve ser 10% maior que no ciclo passado. São Paulo responde por cerca de metade da produção nacional de caqui. O governo federal anunciou esta semana o relançamento do Programa de Aquisição de Alimentos, o PAA. Criado em 2003, o programa tem o objetivo de fortalecer a agricultura familiar por meio de compras públicas da produção desses agricultores. O governo deve destinar R$500 milhões para o PAA este ano. A China encerrou o embargo à carne bovina brasileira. As vendas estavam suspensas desde o dia 23 de fevereiro, quando foi confirmado um caso de vaca louca atípica no Pará. O país é o principal destino das exportações de carne no Brasil. Ano passado, por exemplo, mais da metade de tudo que o Brasil embarcou teve como destino o país asiático. Conseguimos rapidamente suspender o embargo, habilitarmos novas plantas frigoríficas. Então, além de tirar o embargo, nós habilitamos mais plantas. Uma grande notícia para o Brasil e para os brasileiros. E com esse anúncio da volta das exportações, a expectativa entre os pecuaristas é grande. Com o fim do embargo à exportação da carne brasileira para o mercado chinês, frigoríficos do oeste de São Paulo já estão prevendo a retomada dos abates na próxima segunda-feira. Em Presidente Prudente, a volta dos funcionários do setor de produção, que estavam em férias coletivas, foi antecipada para segunda-feira, dia 27. Em Pirapozinho, os trabalhos também devem voltar ao normal na próxima semana. Nas propriedades, os pecuaristas estão aliviados e se preparam para a retomada das vendas para o exterior. Eles vão ter que refazer os estoques deles, né, de carne, e que suba gradativamente. Aqui estamos que eles não vão entrar de uma vez no mercado, né, que vai entrar também a passos lentos, mas que vai subir. Nos confinamentos, o anúncio do fim do embargo à carne brasileira também é motivo de otimismo. Com a China voltando a comprar carne nossa, a gente pensa numa perspectiva, num cenário bom, né? Uma perspectiva boa do agronegócio. Então a gente tem uma ideia aí que vai ser um cenário melhor. Ele conta que os custos de produção aumentaram de forma significativa nas últimas semanas. Você manter mais esse animal no confinamento, você comprar um insumo que acabou ficando um pouco mais caro. Então foi um cenário bem negativo assim, para nós, principalmente que confina gado. E os preços do boi já subiram essa semana. Em Rolim de Moura, Rondônia, a arroba à vista saiu na sexta-feira por R$ 230,00. Em Nova Andradina, Mato Grosso do Sul, R$ 269,00. E em José Bonifácio, São Paulo, R$ 270,00. A média CPEA, com os preços do estado de São Paulo, fechou a semana valendo R$ 298,80, alta de 7,2%. No Tocantins, uma escola estadual que atende uma comunidade quilombola está em péssimas condições. Os alunos tentam aprender em salas precárias, sem divisão por idade ou por série. Aos 69 anos, as mãos calejadas do seu Edi seguram a caneta com pouca intimidade. As letras são esculpidas com paciência, mas sem muita confiança. No fim da linha, a tinta desenha no papel algumas das poucas palavras que ele sabe escrever, o nome dele. Nascido e criado na região da comunidade quilombola do Calunga, em Arraias, no Tocantins, ele não teve oportunidade de ir à escola. Às vezes até eu estava aqui, eles mexiam com gado, eu ia para o pastoreiro, a filha dele passava uma letrinha para mim no papel, eu levava no bolso da camisa, e lá no pastoreiro, quando o gado maiava, eu ia desenhar as letras, né? E por aí fui, aprendi a fazer meu nome. Mas isso foi há meio século. O passado e o presente do seu Edi não deveriam representar o futuro das crianças calungas. Só que por aqui, o acesso à educação ainda é um desafio, mesmo em 2023. O motivo é a falta de estrutura mínima na única escola que atende estudantes da região. Três salas abrigam todas as turmas, desde a alfabetização até o nono ano do ensino fundamental. São cerca de 60 alunos espremidos em salas apertadas. As salas de aula não têm forro e é possível ver os buracos no teto por onde a água passa quando chove. Nas paredes, mofo e fiação exposta.
Aqui na escola não tem banheiro. Essa estrutura aqui atrás até parece com um, mas na verdade é uma privada. É só um buraco no chão. Por ser inseguro para as crianças, ela acabou sendo isolada. E aí, quando os estudantes precisam fazer as necessidades fisiológicas, o jeito é ir no mato, não tem outro lugar. De volta à sala de aula, uma única turma abriga estudantes do 6º ao 9º ano. Na outra sala, como uma das professoras faltou, todos os alunos, até o 5º ano, tiveram aulas juntos. Os desafios são inúmeros, mas as decorações e atividades criativas nas paredes velhas mostram que tem alguém aqui na escola que acredita nesses estudantes e no valor da educação, a professora. Eu busco uma aula diferenciada para ele, para que ele possa aprender brincando, para motivar ele e vir falar, não, a aula hoje foi interessante, amanhã eu venho, tia. Isso para mim é uma satisfação imensa. A comunidade é formada por descendentes de pessoas escravizadas e, mais uma vez, busca ter respeitado um direito garantido por lei, a educação. As lideranças Kalunga, por meio da Coordenação Estadual das Comunidades Quilombolas, denunciaram a situação da escola ao Ministério Público do Tocantins. Entremos com essa ação, já tem um bom tempo que nós entremos com o Ministério Público, entendeu? Só que nós não temos a resposta concreta e resolver o problema. E estamos nisso até hoje. A situação melhoraria muito se essa obra, iniciada há mais de 10 anos, finalmente fosse entregue. A escola está quase pronta, faltam detalhes de acabamento e o mobiliário. Segundo os moradores, a ideia é que aqui funcionem turmas desde a alfabetização até o ensino médio. O que seria muito bom para a comunidade, porque além de oferecer a infraestrutura mínima, a escola também fica numa região centralizada, o que reduziria o trajeto dos estudantes até aqui. Com tanta demora, parte do telhado da obra novinha já quebrou. O terreno onde a escola foi erguida foi doado pelo pai do eremito. Ele conta que o pai sonhava em dar para as crianças da comunidade algo que não teve como oferecer aos próprios filhos: acesso à sala de aula. Infelizmente, ele morreu sem ver a escola funcionando. A gente não acha bom, não? Com certeza. Porque a gente adoou para ter, né? Mas para não ter, não adianta, né? Uma espera que para a Lucineide está custando muito caro. 3 dos 4 filhos dela precisaram deixar a comunidade para estudar fora. Agora ela luta para que a mais nova, de 5 anos, não siga o mesmo caminho. Hoje a gente vê nossos filhos, né, indo embora, a gente fica pensando assim, né? Porque nossos antepassados já não estão aí mais, a gente está aqui hoje. E ver nossos filhos indo embora, a gente vê a terra ficando vazia, né? E a gente não quer isso, a gente quer que a terra evolui, né, com eles, junto com a gente, tendo uma educação de qualidade. Um povo que já lutou muito e segue lutando para que seus jovens tenham oportunidades justas. Porque nós temos o quê hoje, né? Hoje o que a gente quer é uma sabedoria boa para os filhos da gente. Que situação. A Secretaria de Educação do Tocantins disse que nos próximos dias deve começar a reforma da escola e a construção de banheiros. Já a Prefeitura de Arraiz se defende, dizendo que a construção da escola nova e abandonada começou em gestões anteriores e que uma nova licitação será feita para retomar as obras. O Ministério Público do Estado disse que ainda vai apurar as condições da escola e que aguarda informações dos órgãos de educação. Enquanto isso, a escola continua lá, funcionando do jeito que dá. No próximo bloco, você vai conhecer o Socol, um tipo de presunto cru de origem italiana, fabricado só aqui no município de Venda Nova do Imigrante, na região serrana do Espírito Santo. Até já! Na reportagem especial de hoje, nós vamos à região serrana do Espírito Santo para conhecer o Socol, um tipo de presunto cru de origem italiana que é exclusivo do município de Venda Nova do Imigrante. Quem mostra pra gente são os repórteres Bruna Marim e Francisco Maffesoli Júnior. As referências italianas estão por todos os lados, inclusive nas bandeiras. E a principal delas... Comida, comida, Nossa Senhora da Penha. Estamos em Venda Nova do Imigrante, região serrana do Espírito Santo.
a 100 quilômetros da capital, Vitória. Esta placa, logo na entrada do município, diz muito sobre o que vamos encontrar por aqui. É uma infinidade de produtos feitos em agroindústrias familiares. As fazendas abrem as portas para receber os turistas. Agora vamos provar um parmesão. Uma mistura de cotidiano rural e culinária. Nós temos essa tradição, somos originários da Itália, né, os imigrantes que aqui se instalaram. Então, isso alavancou ainda mais essa tradição, né, de que nós temos aqui do agroturismo no nosso município, que isso vem de berço, né, vem da família. No século XIX, imigrantes italianos chegaram na região em busca de terras férteis para plantar, principalmente café. Venda Nova do Imigrante começou com 15 famílias italianas. Umas vieram antes, outras vieram depois. Eles procuraram terras mais frias e tal. E vieram para Venda Nova. Junto com os italianos, vieram as receitas de família, muito bem guardadas. Entre elas, a do socol, um presunto que costuma ser consumido assim mesmo, cru. E o que era uma tradição que atravessava gerações, passou a ser um produto que hoje gera renda aos agricultores do município. Inicialmente, o socol era uma forma da gente guardar a carne sem ela estragar, numa época em que os nossos nonos não tinham geladeira para guardar. Depois, as pessoas começaram a perceber que o sabor era incrível. E aí, o produtor rural, nós naquela época, opa, tem uma oportunidade da gente produzir isso. O nome pode até soar estranho para alguns, mas por aqui é muito conhecido. A origem da palavra vem de ossocolo, que significa carne de pescoço num dialeto italiano da região do Vêneto. Já em terras brasileiras, a palavra foi aportuguesada e virou socol. A mudança não foi só na maneira de ser chamado. Ele também passou a ser feito de outra parte do porco. O ossocolo, a versão mais antiga, é feita com a carne do pescoço. Então ela vai ter um pouquinho mais de gordura entremeada no meio da carne e vai ser mais intenso. E depois apareceu o socol, já aqui no Brasil, com as famílias, feito do lombo. Então, a carne mais leve, com menos gordura. Os dois vão ir muito bem. Um dia que alguém quer um produto mais intenso, vai de ossocolo. Uma coisa mais leve, com menos gordura, socol. Além de ter menos gordura, o socol feito do lombo suíno também rende mais. Cada porco só vai dar duas pecinhas dessa, que são pequenas, do tamanho de um palmo. Já o lombo do porco é comprido, né? Tá desde o início do porco ao final. Então você vai produzir num porco 6 peças dessa daqui. A tradição italiana já começa aqui na granja. Sim, começa aqui na granja. Isso veio desde o bisavô, veio da Itália, né? Começou com um plantio de café e aí viu uma oportunidade de estar tendo outras atividades. A suinocultura foi uma delas. O Marcelo Andrião é criador de porcos no município. Atualmente trabalha com 3 mil animais. Nós temos o ciclo completo, desde a fêmea, né, a inseminação, o nascimento, recria e engorda dos suínos. Os porcos são de raças europeias, com predominância do sangue Duroc. E o motivo da escolha? Porque ela expressa uma característica de uma carne com maior quantidade de marmoreio. E isso favorece ao socol, aos embutidos. Os animais vão para o abate com 165 dias, pesando 120 quilos. Os suínos são enviados para este frigorífico, que fica a 90 quilômetros no município de Atílio Vivacqua. Aqui eles fazem o corte do pescoço e do lombo. Priorizam o uso da carne, que vem da região serrana, para destinar aos produtores de socol, que pagam em média R$ 20 pelo quilo. Para a produção de socol, nós utilizamos mais os suínos das granjas da região de montanha, que tem uma característica melhor, que é o produto ideal para fazer o socol. Todo esse cuidado tem um motivo: tentar ao máximo respeitar a origem da carne. Comer um socol hoje, ele representa aquilo que a alta gastronomia prega. Eu estou comendo um produto que foi o primeiro no mundo criado dessa forma. E eu tenho história junto. Dois selinhos ajudaram a tornar o socol único. Primeiro veio o IG, selo de indicação geográfica. Com ele, apenas 10 famílias do município têm autorização para vender.
Depois, com a chegada do selo Arte, passou a ser possível comercializar em todo o país. As pessoas têm a certeza que é um produto único no mundo, que está sendo feito seguindo as tradições e as formas corretas. Então, isso ajudou bastante o nome do Socol e as pessoas que compram têm certeza do que estão comprando. E o selo Arte abre mercado para o pequeno produtor. O Lorenzo Carnielli é tataraneto de italianos. Ao lado do pai, Leandro, ajuda a cuidar da fazenda da família. Além de produzir Socol e Osocolo, eles plantam café, fabricam queijo, moem milho para fazer fubá. A maior parte da renda vem do agroturismo. Não vai querer. Essa é minha. Né? Essa é minha. Os Carnielli vieram para a região por volta de 1890. Quando chegaram, trouxeram na bagagem a cultura, os costumes e, claro, as tradicionais receitas. Ô, vó, a senhora lembra quando a gente fazia socol ainda lá na cozinha? Nossa! O seu Domingos e a dona Enedina são netos de italianos e ajudaram a passar o conhecimento adiante. A senhora aprendeu a fazer socol com quem? Ah, meus pais faziam também, né? Sim, só que matava um porco, aí tinha aquele pedaço, a gente fazia, minha mãe fazia. A estrada perata é longa, Laila, que a imensa jornada veneste a se vá. Mesa jornada, Venecia se vá. A história se repete nas fazendas do município. Tutti italiani. Tutti italiani. Tutti italiani. O seu Máximo e a dona Cacilda são casados há 65 anos. São pioneiros na produção de socol. Aqui em Venda Nova é muita gente que faz socol. O que nós tínhamos socol aquela vez era como uma comida mesmo. Porque não tinha geladeira, não tinha nada. Era a maneira de segurar o socol, a carne mais tempo, né? Então, no final, quando acabava tudo a carne do porco, então aquele era o final que se comia. Naquela época, o socol era feito só em dias especiais, como lembra o filho José. Para nós, crianças, era uma carne para ter na hora, para não ter, chegar uma visita. Político, amigos mais importantes da casa, né? Os da casa mesmo era pouco comer pouco. Eles viviam da venda de café, feijão e hortaliças. Mas com a chegada do agroturismo, trocaram a lavoura pelos antepastos e principalmente pela produção de socol, que representa 70% da renda da família. Hoje, muitas propriedades, muitas pessoas cresceram com o agroturismo, cada vez gente mais entrando, então cresceu muito. Hoje é o José quem toca os negócios ao lado da esposa Bernadette e da filha Gratiele. Todo mundo, aonde a gente vai, tem que levar o socol. Tem socol, não, Ana, acredito que você não trouxe um pedaço de socol. Mas aonde que eles vêm e falam, cadê o socol, Dete? Então a gente já leva, já fatiadinho, chega lá, já leva uma pinguinha dentro do bornalzinho, sim. E vão bebendo, e vão cantando. As duas famílias vão nos ajudar a mostrar como é feito esse presunto cru, tão tradicional. O modo é semelhante, mas cada uma tem as suas particularidades. Estando aqui em Venda Nova, provar cada um deles vai trazer uma característica um pouquinho diferente. E aí você vai perceber socóis que são mais intensos, outras famílias que têm uma característica mais leve. Por exemplo, aqui na Fazenda Carnielli é um socol mais leve, mais tranquilo de comer e menos picante. Toda terça-feira a carne chega para os produtores. Na Fazenda Carnielli, o Toninho ajuda o Lorenzo na produção. Aqui nesse trabalho aqui é 2 anos, mas eu moro aqui há mais de 40 anos. Já trabalhei todo tipo de trabalho na roça, né? E agora você faz de tudo aqui um pouquinho. Você gosta de socol e de socolo? Nossa vida, isso é ótimo. Principalmente com a cerveja do lado. Aí fica bom. Nó. As peças são temperadas basicamente com pimenta do reino, sal e alho. Quanto mais mexer, fica melhor. Depois de temperadas, as carnes são levadas para refrigeração, com temperatura entre 5 e 7 graus, onde ficam por 2 dias, para o tempero penetrar bem. Diferentemente da família Carnielli, que deixa as carnes descansando no refrigerador,
Aqui, antes de temperar, as peças já salgadas ficam em temperatura ambiente. Depois de 48 horas, elas desidratam e soltam toda essa água. Só uma questão de processo mesmo. A gente mantém a temperatura ambiente, mas controlando a temperatura para que não haja nenhum problema, né? De risco de contaminação, outra coisa assim. Mas para o socol não vai ter diferença nenhuma, não. Só depois desses 2 dias, a carne é temperada. Na família Lourenção, a Dete e a Grati são as responsáveis pela fabricação. O tempero, quem faz, na verdade, é o Zé Rosquinho, que é meu marido. E temperar a gente. E ele não conta o segredo? Não, menina, é difícil. Ainda mais vindo do italiano, assim, lá. Bem daqueles italiano conservador. Nós não sabemos não, minha filha. A gente imagina, a base de todo socorro é pimenta, alho e sal. Pimenta do reino. Agora, cada um tem um segredinho. E ele é levado a sério. Tem um segredinho. E nem a filha e a esposa podem saber? Ainda não. Não, mas vai ter que saber, né? Vai ter que saber. O próximo passo é envolver as peças com um filme de colágeno natural, que deve ser retirado na hora de consumir. Também é colocada uma redinha em volta. E assim, elas vão para a sala de maturação, onde são penduradas e podem ficar de 2 a 6 meses, dependendo da época do ano. Se tiver mais seco, a maturação é um pouquinho mais rápida. Neste período, a carne desidrata ainda mais e perde metade do peso original. Esse processo também atribui um sabor único, graças aos fungos do ambiente que vão aparecendo na carne. Aqui ele está com 1 semana, a partir do momento que ele tiver com 3 semanas, ele já vai estar todo tomado. E esse fungo, que é natural aqui da região, é fundamental para que a desidratação aconteça de forma lenta. Se a gente não tiver fungo, a carne vai secar rápido. E aí não vai ter o processo, o tempo para ela fermentar e ter o sabor do socol. As peças produzidas no mesmo dia podem maturar em tempos diferentes, por causa do percentual de gordura. Quanto mais gordura, mais lento o processo. O ponto ideal a gente percebe é o toque. Então aqui, por exemplo, nessa primeira peça, a gente observa que quando a gente aperta, a carne não é tão macia. Essa segunda aqui, ela está muito macia, então ela tem bastante água ainda, ela tem que desidratar mais um tempo, então ela não está boa ainda. Se a gente cortasse agora, a carne estaria muito mole. Eu vou pelo tato, eu vou pegar esse daqui, que está legal, está vendo, está durinho, para a gente poder fazer a lavagem lá. Quando chega no ponto, as peças são bem lavadas para tirar todo o fungo. Aí agora a gente pendura ele de novo. Depois de secas, são colocadas numa máquina a vácuo. O quilo do socol hoje é vendido em média por R$130. Depois a gente fazer, maturar, fazer todo o processo, é o corte. Então agora a gente vai cortar finíssimo, transparente. Pra render também. Pra render, que é a primeira coisa do italiano. O socol, na maioria das vezes, é consumido cru como aperitivo. Mas também vai bem em muitas receitas. Pra isso, eu vou pedir uma força pro chefe Ari. Chefe, o que, que vai preparar pra gente hoje? Muitas coisas gostosas. Polenta com socol. Sorrentino recheado com socol e finalizar com sorvete. Imagina um sorvete com a farofinha de socol. Agora, quem não tem socol pode substituir por alguma coisa? Bom, nunca será a mesma coisa, mas bem parecido um embutido de lombo suíno ou um embutido de outra peça que você tenha ao seu acesso. Convidamos o Lourenço, o Leandro e a Tayane, da família Carnielli, para provar os pratos feitos pelo chefe Ari. E o resultado... E aí, dá para eleger um melhor? É, eu estou tentando ver se vem mais. Então... O prato principal roubou meu coração. Ah, o terceiro para mim foi fundamental. E olhe que eu nem sou de misturar doce com sal. E o socol aqui no sorvete ficou incrível. Parabéns, chefe. Ele tem uma versatilidade muito grande. É a imaginação. E tem N receitas aí com socol que dá pra perder de vista. Então já vamos marcar o próximo almoço. Um brinde. Nós. O que
Fiquei curiosa com esse sorvete com socol, César. E eu tô querendo marcar uma viagem lá para a região serrana do Espírito Santo. Você pode ir até lá, mas não se preocupe não, porque o socol é vendido também pela internet. E o passo a passo das receitas que você viu na reportagem está lá no nosso site. Aproveita. E o Globo Rural de hoje está terminando. Bom domingo. Um bom dia e até a semana que vem.